A gente inicia explicando que o Podemos confirmou em convenção estadual o nome de Álvaro Dias na corrida ao Senado. Silvestre Filho vai contestar na justiça a decisão nacional da Federação PSDB Cidadania. Depois de algumas indefinições sobre seu futuro político, o atual senador vai tentar então a reeleição nas eleições de outubro. A sigla até chegou a propor uma candidatura à presidência da República, porém Álvaro Dias conseguiu costurar alianças com outras legendas para encorpar a campanha e oficializou o nome na disputa ao Senado durante a convenção estadual. No evento realizado na última sexta em Curitiba, o Podemos anunciou 31 nomes para concorrer ao cargo de deputado federal e 45 para deputado estadual. Atualmente, a legenda não tem nenhum representante, tanto na Assembleia Legislativa como na Câmara Federal. No Senado, porém, a sigla tem, além de Álvaro Dias, Flávio Arnes e também Oriovisto Guimarães. Durante o discurso na convenção, Álvaro Dias criticou, sem citar nomes, políticos que mudaram de partido para entrarem em legendas que possuem maiores fundos eleitorais. Ele ainda agradeceu aos aliados, em especial a direção nacional do PSDB. Além disso, o político negou qualquer barganha, explicando que os tucanos buscaram experiência e maturidade política na negociação feita entre os partidos. Eu já disse, alguns fazem a sua opção pelo caixa do partido que buscam e não pelas ideias, pelo programa, pelo projeto e pelos seus objetivos. Eu quero agradecer os partidos que se coligam conosco. Quero agradecer o PSB do Luciano Dutti. Quero agradecer o PSDB, sobretudo a direção nacional. Agradecer a direção nacional que comanda a Federação PSDB e Cidadania. A Federação decidiu pela coligação, sem nenhuma barganha, por reconhecer que é preciso eleger para o Senado da República e para o Congresso Nacional aqueles que realmente possam contribuir para mudanças efetivas, para que elas ocorram no Brasil. O polêmico apoio da Federação PSDB e Cidadania à candidatura de Álvaro Dias será questionado na Justiça. O ex-prefeito de Guarapuava, César Silvestre Filho, que era o então candidato ao Senado pela Federação, anunciou em um vídeo publicado nas redes sociais que vai contestar o posicionamento da direção nacional da Federação. A decisão, segundo os tucanos paranaenses, tem relação direta com a disputa ao governo de São Paulo. No estado vizinho, Rodrigo Garcia, do PSDB, tenta se fortalecer na disputa e pediu apoio do Podemos na corrida. A sigla concordou com a condição de que, no Paraná, a Federação PSDB e Cidadania fechasse questão em torno de Álvaro Dias para o Senado. Com a definição dos dois lados, o Diretório Estadual do PSDB e do Cidadania foi comunicado da decisão, tendo que recuar e desistir da candidatura de César Silvestre Filho. Nós vamos ouvir um trecho do anúncio do ex-prefeito de Guarapuava decidindo recorrer à Justiça. Eu vou contestar na Justiça com o apoio da Federação do PSDB e do Cidadania do Paraná, a decisão tomada em âmbito nacional pela Federação dos nossos partidos. Essa decisão tenta barrar a minha candidatura ao Senado da República aqui no nosso estado, atendendo a artimanhas e conchavos políticos que não tem nada a ver com os interesses do Paraná. Baseado em trocas de apoios em outros estados, tentam limar a nossa participação do debate eleitoral simplesmente para se apropriar do nosso tempo de televisão. Essa é uma decisão arbitrária, antidemocrática e, acima de tudo, ela é ilegal, porque ela afronta os melhores princípios do direito eleitoral, da ética política e do bom debate. Além de Álvaro Dias, outros nomes já anunciados como candidatos e candidatas ao Senado são Desirê Salgado, pelo PDT, Paulo Martins, do PL, Sérgio Moro, do União Brasil, Rosane Ferreira, pela Federação PT, PCdoB e PV, Aline Sleutis, do PROS, Laerson Matias, pela Federação PSOL e Rede, Roberto França, do PCO e Orlando Pessutti, do MDB. Apesar da gente ter anunciado, então, na semana passada, que essa vinda do Álvaro Dias agora, essa confirmação dele para a disputa do Senado ter sido até bem vista entre a federação aqui no Paraná, a gente vê que o encaixe político dele no estado continua gerando polêmica e até mesmo agora essa incerteza jurídica, Pedroso. É bastante ruidosa, para dizer o mínimo, essa intervenção nacional aqui na decisão da Federação PSDB Cidadania. E por que eu falo isso? Num primeiro momento não aconteceu aquela revolta
acelerada. Mas de alguma forma, com algumas outras motivações, inclusive pensando em viabilizar algumas outras candidaturas, você tem essa resistência. Veja, a gente tem anunciado aqui com alguma antecedência que esse xadrez eleitoral da disputa do Senado, ele estava muito intenso. A gente já anunciou aqui, vai complementar a saída do ex-secretário da Casa Civil, Guto Silva, da disputa. A gente mostrou de que forma algumas outras candidaturas não estavam parando de pé e também ficariam pelo caminho. Agora, nessa situação, ouvinte, é importante ter muito claro que quando o Álvaro Dias diz, olha, não houve troca de apoios, houve, na verdade, uma decisão de apoio pelo candidato mais experiente, pelo visto, isso aconteceu também em nível nacional, porque daí o Podemos, ali, nível nacional, resolveu, depois dessa decisão do Paraná, apoiar a chapa da Simone Tebet, cuja vice, Mara Gabrilli, é do PSDB. Deve ter sido também essa decisão pela experiência, Bia, que fez com que o Podemos optou também ali no estado de São Paulo a apoiar o Rodrigo Garcia. Olha, veja bem, são muitas coincidências envolvendo ali esses partidos e essa federação. Porque na prática, a gente tem que combinar o seguinte e fica essa lição quando a gente vê o caso, principalmente do ex-prefeito de Guarapuava, o César Silvestre Filho. Quando você não tem o controle da máquina partidária, você acaba ficando refém dessa máquina de moer que é a burocracia dos partidos. Olha só, se pergunta muito, por que que o Álvaro Dias permaneceu num partido tão pequeno como é o Podemos? Olha, é porque ali ele tem o controle da estrutura partidária e conseguiu, nesse período todo, ir manobrando para justamente conseguir algum apoio. Então, pode não ter, segundo, né, o senador disse, alguma troca direta, mas existe no mínimo uma coincidência que os argumentos ali no estado de São Paulo e o apoio nacional tenham encaixado justamente quando essa federação resolveu intervir aqui no Paraná, Bia. Acredito que deve ser apenas coincidência. Agora, 7h15.